大家好，欢迎你们，我是陈老师。Hola, bem-vindos ao canal Aula de Chinês. Eu sou a professora Chen, professora de mandarim há mais de 15 anos. Antes de mais nada, eu já gostaria de convidar você para se inscrever no canal e ativar o sininho para você ser notificado para novos vídeos aqui no canal. Me siga no Instagram, Telegram também para você não perder nenhum conteúdo precioso, nenhuma dica sobre mandarim. E também não deixa de dar like a esse vídeo. Depois de assistir, compartilha com todo mundo, tá bem? E qualquer sugestão, opinião, dúvida, só escreve aqui embaixo no espaço dos comentários. Então, estou aqui para mais um vídeo divertido, para a gente quebrar um pouco dessa pressão de ficar estudando, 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 para a gente poder se distrair um pouco, para rir um pouco, tá bom? Então, eu separei algumas palavras que são normais, digamos assim, em mandarim, mas soando em português, são bem engraçadas. Então, sem demais, vamos lá para nossa primeira palavra, que é esta aqui, ó. É isso. Como se fala em mandarim? Você sabe? Se você leu Puco, que é bem parecido com Bocó. Um aluno meu, quando eu ensinei essa palavra para ele, ele falou assim: professora, cuidado! Se você fala bocó, as pessoas podem ficar ofendidas. Eu falei: por quê? Porque bocó significa idiota, estúpida. Eu falei: meu Deus, mas ó, primeira coisa, vocês precisam entender que a letra C em mandarim se fala ts. Então aqui, essa palavra não se lê bocó e sim puçó, tá bom? Puçó, isso, puçó, isso. E essa palavra tem um significado muito bom, que significa nada mal, significa muito bom mesmo, tá? Então, tem nada a ver com idiota, nada a ver com estúpida, tá bom? Puçó significa muito bem, tá? Então, lembra, a letra C tem um som de ts em mandarim, tá? Sempre. Tá? Não muda, tá bom? Sempre vai ser ts. Então, pucuo. Pucuo, tá bom? E a segunda palavra é tantan. É, opa! Não é tantan, não. Não é tantan, não, tá? Se você for ligar para alguém, para pedir para falar com alguém e a outra pessoa pediu para você tantan, não tá chamando você de tantan, não. Tantão, na verdade, significa espere, tá bom? Tão, isso. Na verdade, o pinyin se escreve assim, tá? D-E-N-G, só que o G no final não tem som, tá? É mudo. E a letra D tem um som de T, então é tão, tá? A sílaba repete, tantão, tipo espere, né? Espere, tantão, tá? Significa esperar, tá? Não tem nada a ver com tantão, não, tá bom, gente? E a terceira palavra, se, por exemplo, você for para a China e perguntar para alguém, né, onde fica a farmácia, por exemplo, e a pessoa responde, maluco. A pessoa não chamou você de maluco, não. Calma, não chamou você de maluco. E sim, maluco significa o quê, professora? Malu significa estrada, rua, tá? E co significa boca. Juntando, maluco significa esquina. Na verdade, ele respondeu a sua pergunta. Ele falou que a farmácia fica ali na esquina, tá? Então vamos lá, a pronúncia dessa palavra: maluco, maluco, tá bom? Mas eu confesso que é bem parecido com maluco mesmo, tá? Mas em mandarim é maluco, que significa esquina, tá, gente? Não tem nada a ver com maluco, não, tá? E aí, qual dessas ou quais dessas palavras que foram mais engraçadas para vocês? Comenta aqui embaixo. E quais outras palavras que eu não mencionei aqui em mandarim que também são engraçadas?
Escreve aqui embaixo nos comentários também, que eu vou adorar me divertir com vocês, tá bom? Então é isso, gente. Não esquece de curtir o vídeo, compartilha com seus amigos para eles se divertirem um pouco também, tá bom? E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!